caminhos e trilhas. Oferecimento Frango Leste. Bike Sports, Avenida Homero Castelo Branco, 2851, bairro Ininga. Giro Radical, Avenida Nossa Senhora de Fátima, Jockey Club. Brasil Vita, Avenida Nossa Senhora de Fátima, 1543. The Rolling, esporte radical aos seus pés. Bike Explorer, explorando horizontes. Top Corpo Academia. Quadra 30, casa 5, em frente à Praça do Conjunto Bela Vista 1. 3211-4525. Aqui é o povoado Murici do Manuel Almeida, é município de Barras, na zona norte do estado do Piauí. E daqui hoje vai sair a procissão para Nossa Senhora da Conceição, que vai caminhar durante a noite até chegar à cidade de Barras. Vamos lá, pessoal, acompanha a gente que o caminho é lindo, está lotado aqui e vai ter muita oração, muita reza hoje. O programa está só começando. Agora nós queremos ver se a gente se aproxima, né? Que a gente está lá nos carros, com os caminhoneiros. O mastro, todos os anos, tem esse momento de graça. Nós consideramos um momento de graça na vida da comunidade. Cada ano são comunidades diferentes que o mastro passa, né? Então, uma caminhada evangelizadora e traz benefício espiritual para toda a comunidade, para todos aqueles, tanto para a comunidade, por aqueles visitantes também. Eu faço parte do Ministério Extraordinário da Sagrada Comunhão, eu sou catequista, participo também do apostolado de oração, eu tenho vários movimentos na igreja, né? Animo as missas da nossa paróquia e me sinto muito feliz e realizada com esse trabalho. Há mais de 40 anos a gente vive nessa missão e é uma missão que a gente não se cansa, né? Cada ano é comunidade diferente. Talvez essa seja uma das comunidades mais próximas da comunidade de Barra, não é, meu filho? Então a caminhada vai ser toda noite? Até 5 horas da manhã, encerro com o ofício da Imaculada Conceição. Tem 7 paradas, 7 dores de Maria Santíssima. Cada parada é uma dor, né? São 7 dores. E encerrando assim com o ofício da Imaculada Conceição, este ano no bairro São Cristóvão, o ofício acontece. E de lá a gente leva lá para... A gente leva lá para a paróquia de Santa Luzia e São José Operário. Lá tem um café, né, para todos. Cada parada também, a comunidade se reúne para dar um lanche, vamos dizer assim, é um café, é um suco, para os que vão levando, principalmente o mastro. E o mastro vai fincado que horas? Fincado amanhã, logo depois da missa, tem a procissão vindo da paróquia de Santa Luzia e São José Operário e chegando... Tem o levantamento da bandeira, né, que é com o mastro, e logo depois a queima de fogos. Momento de graça, momento que Nossa Senhora impulsiona corações. Nossa Senhora arrasta corações, arrasta a comunidade. E é um momento, eu quero lhe dizer, de muita graça, de glória e de fé na vida da comunidade. Durante toda a madrugada, a gente vai seguir a procissão e vai mostrar para vocês, em cada parada, como é que funciona a tradição desse povoado que atrai tanta gente de fora que vem para conferir e para acompanhar essa caminhada que vai até de manhã cedo com uma demonstração de fé e agradecimento das pessoas. Hoje vamos iniciar a caminhada para festejo. Caminhada à noite, carregando o mastro, é uma caminhada penitencial. Jesus caminhou para Calvário, levando o madeiro da cruz. Isso também, quem sabe, recorda para nós esta caminhada última de Jesus. Cantemos a penitencial. Espírito de amor, toma
revesti-nos do espírito de amor. Piedade de nós, somos o teu povo pecador. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Somente sois o Santo, o Altíssimo Senhor. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz, ajudados pela vossa misericórdia. Você não descarrega o macho? Sou. É pesado? É, bastante. Aí já tem um forro aí pra não maltratar o homem, né? Não. Você acha que ele pesa quantos quilos? Não tem a base não, mas pesa bastante. E quantas pessoas vão carregá-lo? Faz aí, vai todo mundo. Vai tocando? Vai tocando, quando um cansar, outro sai, outro entra. O que vale é a fé da gente. Verdade. Boa noite. Logo após o final da missa, nós vamos aguardar 40 minutos para que o pessoal da comunidade possa trocar de roupas, organizar suas coisas e então daremos a partida. Então, justamente, estamos às 19 horas, né? Acreditamos que a hora marcada, né, professor? Que a gente marcou de sair às 19h40, às 20 horas no máximo, né? Então, é assim que a gente vai. Então, os caminheiros, né, que sejam respeitados, já a gente dizer isso, né, o pessoal que está de moto, que está de carro, não tentar passar à frente, né, quem quiser ir, vá logo antes desses 40 minutos, para que depois a gente não tenha que passar, né, desrespeitando o pessoal que está caminhando, né, porque fica difícil, todo ano tem essa coisa, né, professor? Esperamos que a gente compreenda, né? Aqueles que estão exaltados por aí, ó, o pessoal do GAVE está aqui para organizar, que a gente respeite também e obedeça o pessoal que disponivelmente está aqui para organizar esta caminhada. Sabor dos pratos típicos do Piauí e da culinária tradicional. Frango Leste, ambiente confortável, atendimento especial e o mais delicioso cardápio da cidade esperam por você. Frango Leste, sabor do Piauí, Avenida Homero Castelo Branco. Esporte radical aos seus pés. Avenida Rio Tuti, número 950, sala B.
Prepare-se para explorar novos horizontes. A Bike Explore tem tudo o que você precisa para entrar no mundo das duas rodas. Bikes, peças, acessórios e uma oficina especializada para pedalar na trilha ou na estrada. Seja profissional ou amador, a Bike Explore é o lugar certo. Avenida Nossa Senhora de Fátima, número 1411. Bike Explore, explorando horizontes. Se você pretende perder peso ou ganhar massa muscular, a Brasil Vita tem os melhores suplementos para o seu problema. Pedale com mais força, corra com mais energia, malhe com satisfação e tenha uma vida saudável. Temos profissionais treinados para lhe atender. Brasil Vita Suplementos Nutricionais. Avenida Nossa Senhora de Fátima, Avenida Campos Salles e Riverside Shopping. Monte você mesmo a sua academia em casa, no escritório ou condomínio. A Bike Sports tem uma ampla variedade de equipamentos, peças e acessórios e uma equipe treinada. Temos também bicicletas para trilhas ou passeio. Bike Sports, com 20 anos de experiência para melhor atender. Bike Sports Fitness, Avenida Homero Castelo Branco, no bairro Ininga. Vamos agradecer ao nosso bispo, uma salva de palmas para ele. Estamos hoje na comunidade rural, quase 40 quilômetros da matriz de Nossa Senhora da Conceição em Varas, para começarmos a caminhada com o mastro que vai ser erguido amanhã, iniciando assim os festejos dedicados à Nossa Senhora da Conceição. Tem uma tradição muito bonita do povo da cidade de Barras, que sempre, dia 27, na véspera do início do novenário, faça esta procissão. Tratamos isso como procissão penitencial. Noite toda, as pessoas estão caminhando do lugar indicado até a matriz, fazendo várias paradas. Essas paradas são acompanhadas com reflexões, com orações, para que assim esta caminhada se torne realmente uma caminhada penitencial junto ao lugar que o povo considera como santo, como perfeito, onde age a graça de Deus através da mediação e intercessão de Nossa Senhora. Então hoje começamos isso aqui nesta comunidade, para logo, logo as pessoas saírem com o mastro, para chegarem, quem sabe, no início ao raiar do sol amanhã, para começarmos os festejos. É isso aí. Grande sinal de devoção deste povo, que não somente quer caminhar, mas também quer, junto com a caminhada, pedir perdão a Deus pelos pecados, aprender mais sobre Deus, refletir mais para ser mais próximo de Deus. O Eduardo segue agora para o mastro, né? E o Sr. Gilson conduz o bispo para a bênção do mastro. Os homens se posicionem lá para a bênção do mastro. Por nós tão querida, vem na santa de Conceição. E Maria, filha de Jesus, nasce de Conceição. É um evento abençoado, né, por Deus, porque nós somos agraciados com Nossa Senhora da Conceição, que é a nossa padroeira, e o nosso festejo todos os anos é uma bênção para a nossa cidade.
Estamos aqui, cara. Chegamos agora já no meio da viagem, mas é emocionante. Nunca estou impressionado com a quantidade de pessoas, não imaginei que seria dessa forma. Este evento, essa cultura religiosa, tem mais de 260 anos. Ou seja, mais antigo do que a fundação da cidade. Desde a fundação da Capela Nossa Senhora. Se eu não me engano, 1710. O nosso grupo vem aqui dar esse suporte técnico em relação a alguém se sentir mal. Né? A gente espera que não aconteça e não vai acontecer, se Deus quiser. Mas a gente tem aqui uma equipe de brigadistas e uma equipe de socorristas. Quantos são a equipe? Nós somos 10 brigadistas e 10 socorristas. E todo mundo fica até o amanhecer? Amanhecer. A gente vai sair daqui, vai chegar lá embaixo por volta de 3, 4 horas da manhã. Todo o percurso. Todo o percurso. Ainda de enfrentar a batalha. Essa é a primeira parada. Se Deus quiser. Vamos pra frente? Vamos. Vamos lá. Vai fazer 4 anos este ano que eu caminho. Fala, mosquitinho. Atrás de Jesus Cristo. Caminhando com o Márcio. Com o Márcio. Fazendo essa caminhada de Jesus Cristo. Qual é o nome do senhor? Otônio Batista de Moraes. Boa caminhada, senhor. Boa. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Nossa Senhora da Conceição, vamos dizer, Nossa Senhora da Conceição, Nossa Senhora das Dores. Bem, gente, vamos participar. Vocês viram o que foi que Dom Eduardo falou. Uma comunidade, nós vamos participar desta caminhada penitencial. O sabor dos pratos típicos do Piauí e da culinária tradicional. Frango Leste, ambiente confortável, atendimento especial e o mais delicioso cardápio da cidade esperam por você. Frango Leste, sabor do Piauí. Avenida Homero Castelo Branco. Esporte radical aos seus pés. Avenida Rio Tuti, número 950, Sala B.
Prepare-se para explorar novos horizontes. A Bike Explore tem tudo o que você precisa para entrar no mundo das duas rodas. Bikes, peças, acessórios e uma oficina especializada para pedalar na trilha ou na estrada. Seja profissional ou amador, a Bike Explore é o lugar certo. Avenida Nossa Senhora de Fátima, número 1411. Bike Explore, explorando horizontes. Se você pretende perder peso ou ganhar massa muscular, a Brasil Vita tem os melhores suplementos para o seu problema. Pedale com mais força, corra com mais energia, malhe com satisfação e tenha uma vida saudável. Temos profissionais treinados para lhe atender. Brasil Vita Suplementos Nutricionais. Avenida Nossa Senhora de Fátima, Avenida Campos Salles e Riverside Shopping. Monte você mesmo a sua academia em casa, no escritório ou condomínio. A Bike Sports tem uma ampla variedade de equipamentos, peças e acessórios e uma equipe treinada. Temos também bicicletas para trilhas ou passeio. Bike Sports, com 20 anos de experiência para melhor atender. Bike Sports Fitness, Avenida Homero Castelo Branco, no bairro Ininga. Primeira parada já foi. Agora nós temos mais 6 paradas, cada uma com significado e cada uma numa comunidade diferente. Esta é a parada Olho d'Água. É a primeira. Nós estamos apenas a 5 quilômetros da saída. Será a noite inteira. Viva a Imaculada Conceição! É festa, alegria! Eu agradeço muito o pessoal que aqui estão para levar o mastro até Barras, a nossa cidade. E a minha comunidade aqui está esperando o pessoal, a forma impossível aqui que nós estamos esperando o pessoal aqui para que nós possamos fazer esse festejo. Sou a líder da comunidade aqui, da Unha de Gato, há mais de 30 anos. E com muita honra e glória para o Senhor Jesus Cristo, estou com muita alegria, estou muito emocionada hoje, vejo tanto de gente aqui. Pela segunda vez que o mastro passa aqui pela nossa comunidade. Prezados jovens, vamos rezar. O mundo está sedento de Deus. O mundo está sedento de justiça. O mundo está sedento de tudo que é bom. Então, se nós nos distanciarmos, o que é que vai acontecer? Ninguém reza, ninguém mais quer saber de Deus. Ninguém mais quer saber da oração. Vamos nos unir, gente. Vamos nos unir. Por isso que as famílias, a família está se desmoronando, está se acabando. E se a família se acaba, se desmorona, toda a sociedade se acaba. Vamos rezar. Jesus deixou Maria por 3 dias angustiada para proveito da salvação. Aqui devemos contemplar as mães que choram, ao verem os seus filhos generosos, ouvirem o chamamento divino, aprendendo com Maria a sacrificar o seu amor natural. Se seus filhos forem chamados para trabalhar na vinha do Senhor, não abafem tão nobre aspiração como é a vocação religiosa. Mães e pais dedicados, ainda que o seu coração sangre de dor, deixem seus filhos partirem. Deixem corresponder aos desígnios de Deus, que usa com eles de toda predileção. Pais que sofrem, lembrem-se que seus filhos a Deus pertencem e não a vocês. Devem criá-los para servir e amar a Deus neste mundo.
e um dia no céu o louvarem por toda a eternidade. Sejam generosos em tudo e louvem a Deus por terem sido escolhidos para tão nobre fim. Vocês que choram, pais, irmãos, regozijam-se porque suas lágrimas um dia converter-se-ão em pérolas, como as de Maria Santíssima se converteram em favor da humanidade. Estamos aqui na quinta parada da Romaria do Mastro, no povoado Riacho Verde. Dessa situação, meu Deus, eu ia ficar com a santa nas minhas pernas, que eu estou muito emocionada, com vontade até de chorar, né? Porque eu estou achando muito bonito. Para mim é um imenso prazer, né? Porque realmente essa é a segunda vez que essa comunidade recebe Nossa Senhora da Conceição e também recebe o mastro da abertura da nossa festa, da nossa mãe, que é a mãe de Jesus, nossa mãe. Para mim é um prazer imenso. Junto à cruz de Jesus estava de pé sua mãe e a irmã de sua mãe, Maria de Cleófas e Maria Madalena. Vendo a mãe e perto dela o discípulo a quem amava, disse Jesus para a mãe: Mulher, eis aí o teu filho. Depois disse para o discípulo: Eis aí a tua mãe. Aquele ganso! Viva a Maria da Conceição! Viva a Maria da Conceição! Viva os homens que levam mastro! São 4h15 da matina e agora chegamos à cidade de Barras. Aqui aumenta os fiéis de moto e os bikers do Maratoã. Estamos em frente à Igreja de Santa Luzia, depois de uma caminhada desta noite, que com certeza foi de muito valor para o povo de Deus que caminhou nesse tempo devocional que acontece. As famílias já se preparam todos os anos para esta caminhada. Quer dizer, depois de chegar aqui na Igreja Matriz de Santa Luzia, o mastro será arrumado agora durante todo o dia, para que às 17 horas, aqui nesta igreja, vai acontecer a missa de abertura oficial da Festa Nacional da Conceição. Depois, aí sim, é uma grande caminhada, onde nós vamos contar com um número muito grande dos fiéis de Barras e de todos os lugares, de todas as cidades que vão estar chegando para esta caminhada de abertura da Festa Nacional da Conceição. Essa é a Igreja de Nossa Senhora da Conceição. E o que nós fizemos foi uma caminhada de 32 quilômetros pela Trilha da Fé, abertura dos festejos. E a gente vai terminando por aqui. Caminhos e Trilhos volta semana que vem. Até o próximo. Acesse e leia o Jornal Meio Norte, agora em versão online. Digite jornal.meionorte.com. Você já tem, a partir de agora, o conteúdo do Jornal Meio Norte pela internet. Você atualizado com a sua região, o Brasil,
e o mundo. Jornal.meionorte.com. Caminhos e trilhas. Oferecimento Frango Leste. Bike Sports. Avenida Homero Castelo Branco, 2851, bairro Ininga. Giro Radical. Avenida Nossa Senhora de Fátima, Jockey Club. Brasil Vita. Avenida Nossa Senhora de Fátima, 1543. The Rolling, esporte radical aos seus pés. Bike Explorer, explorando horizontes. Top Corpo Academia, quadra 30, casa 5, em frente à Praça do Conjunto Bela Vista 1, 3211-4525.